Tudo bom? Vim aqui com a parte 2 dos preparativos da festinha do Biel. Algumas coisas que a gente comprou. Depois daquele dia a gente saiu, comprou mais algumas coisas. Então vou estar aqui compartilhando com vocês. Não vou poder falar muito alto porque o Biel tá dormindo aqui no quarto. E, gente, desconsidera os barulhinhos que vocês ouviram de fundo, porque aqui do lado tem, aqui atrás tem uma madeireira e um negócio de aço. Então, não tem como. Vamos lá, espero muito que vocês gostem. Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no nosso canal e me siga nas redes sociais, que eu tô compartilhando tudo com vocês por lá também, em tempo real que eu tô fazendo. Tem muita coisa que eu tô eu mesma fazendo, igual bandeja pra Porto Bet, a decoração, assim, tudo vai ser eu mesma que vou estar fazendo. Então eu vou compartilhando com vocês, estão em vídeos separados. Mas hoje é só mesmo pra mostrar o que a gente já comprou. Então vamos lá. Eu vou começar, gente, pelos descartáveis. A gente comprou tudo no tom de preto, vermelho e amarelo. Copinhos. Ó. Acho que aqui cada um vem 50 copinhos. É isso mesmo, ó. Contém 50 copinhos, são 150 copos. Compramos. Ah, não, compramos mais um, ó. Mais um preto. Nossa, a gente comprou copo demais, caraca. Ó, mais um preto e amarelo. Então, ao todo, ai, tem 250 copinhos, ó. Tudo aqui, ó. 250 copinhos. Compramos também. Peraí. Pratinhos. Ah, esses copinhos aqui, cada um foi R$4,50. Isso mesmo, é 4,50. E cada pratinho foi R$1. Ó, vem 10 pratinhos aqui. Então a gente comprou dois de cada: dois vermelhos, dois amarelos e dois pretos. Ó, aí pra comer o bolo a gente comprou garfo. Só que a gente não achou na cor preta, então só pegamos vermelho e amarelo. E eles foram R$1,90. Ó. Compramos também, gente, balas para encher os tubetes, né? Aí compramos mais um saquinho de bala amarela, que é para colocar nesses tubetes aqui, ó, com o rostinho do Mickey que a gente comprou, ó. Esses tubetes, essas latinhas, né? Que fala? Caixinha. É, foram R$7,90, vem 10 unidades. E é o rostinho do Mickey, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. É o rostinho do Mickey. Aí a gente comprou balinha amarela pra pôr aqui dentro. E ela foi R$7,50, ó. Aí depois compramos mais esses tubetes aqui, ó. Foi também R$7,50. E ele é desse modelinho, ó. Aqui vai a tagzinha que eu mostrei pra vocês no último, no outro vídeo, que é um adesivo do Mickey, vai aqui. Aí compramos mais dois saquinhos de bala, ó. Vermelho e preto, foi R$6,50. Isso aqui foi em outro lugar. Compramos mais balas pra pôr nas lembrancinhas, ó. Foi R$4,50. R$4,45 esse saco de bala. Aí compramos essas pastilhas, né, ó. Foi R$5,75. Compramos moranguetes. Não sei se vocês conhecem. Ó, moranguetes. Foi R$6,50. Acho que vem aqui uns 20 moranguetes. Acho que é isso mesmo, 20 moranguetes. Compramos essas lembrancinhas, que é aquele negocinho que você fica assoprando e sobe a bolinha, ó. Ó, as bolinhas aqui. Esse aqui foi R$8,55, vem 10. Compramos também palitos, né? Pra mim poder fazer os centros de mesa. Esse aqui acho que foi uns R$4,00, em 15 palitos. Vou pintar, né? Aí, gente, no último vídeo eu falei que a gente ia comprar aquele pote de brigadeiro, pequenininho. Aí a gente achou esses daqui lá na loja. Faz 110 brigadeiros, cada coisinha desse. Custou R$12,95. A moça falou que é muito bom, não tem gosto de sabão, é um chocolate bem gostoso. E beijinho também, foi o mesmo valor. Ó, é a mesma marca, R$12,95. Então acho que compensou mais. Compramos também pipoca. O saco inteiro saía R$15. Aí ela vem de metade também. Vem 50 aqui. A gente pegou só 25. E ainda vai sobrar, né? Que vão ser 16 lembrancinhas ou 10 lembrancinhas, não sei. E, gente, esse achado aqui.
Até agora a gente não tá acreditando que a gente pagou esse valor nessas caixinhas de lembrancinha. Eu ia fazer as latinhas, mas aí ia dar muito trabalho. Aí eu prefiro comprar as caixinhas mesmo. Aqui, gente, vem. Ai, quantas caixinhas eu ganhei aqui? 8 unidades. Gente, a gente pagou R$4,90. Olha isso. Eu vou montar uma aqui pra vocês verem. Comprei duas, ó. Olha isso, gente. Que coisinha mais linda. Aí eu vou mandar fazer a tag pra pôr aqui dentro, aqui na frente, com Gabriel 2 aninhos, né? Eu já até fiz, pra falar a verdade, eu mesmo que fiz a arte, tudo. Só vou mandar imprimir. Mas vou mandar mais pra frente pra imprimir. Ainda tá muito cedo pra imprimir isso daí, perde a cor, né? Peraí que eu tô montando a caixinha pra vocês verem. Meu, a gente não acreditou até agora que a gente encontrou essas caixinhas nesse valor, gente. R$4,90 cada saquinho desse. Tinha lojas aí que tava 15, R$ 20. Tudo bem que era um pouquinho maior, mas mesmo assim, meu, R$4,90. Só tinha essas duas também. Então a gente ia trazer mais, mas não tinha. Olha, que belezinha. Aí eu vou pôr a tagzinha aqui, o adesivinho. Escrito Gabriel 2 aninhos. Aí esse aqui vai ser a lembrancinha. Ai, muito fofo. Ô, menino. E, gente, comprei também vários EVAs. Ó, bastante cartolina. Acho que eu comprei umas 20 cartolinas. Ó, tem mais aqui. Ó, cada cartolina dessa saiu R$ 1. Aí os tons também, né? E muitos EVAs. Ó, não vou conseguir mostrar o todo. Ó, muitos EVAs. Com glitter. Tem amarelo com glitter também, ó. Amarelo com glitter. Amarelo sem, preto, vermelho sem glitter. E é tudo que eu vou estar usando pra fazer a decoração. Ah, esse adesivo aqui, ó, que eu quero mostrar pra vocês, que vai ali, ó. Esse adesivinho. Tá vendo? Eu tive que abrir um pra dar pro Gabriel. Ele ficou gritando, ontem até sei. Vai esses adesivinhos. Espero que vocês tenham gostado, gente. É isso, mais essas comprinhas que eu vou comprando, a gente tá comprando, eu vou mostrando pra vocês no decorrer dos vídeos e o que eu tô fazendo também. Eu fiz um monte de coisa aqui já na casa da minha mãe, mas é que é pro outro vídeo. Mas eu vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, só mesmo pra vocês ficarem curiosos. Esse daqui, ó, é o que eu pedi EVA, que vão na. Ai, na... nos centros de mesa. A gente vai pegar algumas mesas só. Vou pegar umas 4 mesas pra pôr na minha mãe. E eu tô fazendo os centros de mesa. Aí esse aqui vai no meio. Número 2, Gabriel, 2 anos. Olha que coisa mais linda. Aí aqui tem mãozinha, ó, que eu fiz, o Mickey. Tem aí um monte de coisa, gente. Só que eu vou pôr num vídeo separado pra vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like e me seguir nas redes sociais mais uma vez, porque eu tô compartilhando tudo com vocês por lá. Quem me segue no Instagram viu as bandejas que eu fiz, que eu já fiz, tá na casa da minha mãe. Só falta editar o vídeo que eu pôr pra vocês no canal. Mas quem me segue no Instagram já viu as bandejas. Então, se você não me segue, corre lá. Tô postando tudo lá em tempo real, que é mais fácil do que aqui no YouTube. Aqui vocês demoram mais pra saber. Lá no Instagram é assim que eu faço, eu já posto. Então é isso, gente. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!